Vai caixar? Compre na Rei dos Coins. Lá você encontra gift cards da Play Store, Xbox, PlayStation e muito mais. Link na descrição. Eu acho que eu vou fazer picadinhos aqui, tipo, todo dia um pouquinho desses multis só pra ver se vai que dropa mais um Escanor, né? Não sei. Mas eu vou me manter nessa faixa de 1000 diamantes. Por exemplo, aqui eu vou mais 2. Hell e Elaine. Perfeito, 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 perfeito. Deixa eu ver que eu não tenho 6-6 e a Elaine acho que ficou 6-6. Cara, olha essa freia, velho. Essa freia me persegue. Vamos mais um, só porque parece que tá com sorte hoje. Vamos ver. Se flopar agora, eu acho que eu paro. Tá, flopou um. Mais um flop, eu paro hoje. Já me contradisse, né? Eu disse que ia ficar na faixa do 1000. Já me contradisse. Tá. Veio o Merlin. Putz. Vou ter que continuar. Dois flop, eu paro. Perfeito. Cara, tá, eu tô dando muita sorte aqui. Que isso? Tô pegando todos os bonecos que faltava, tipo, uma dupla pra deixar 6/6. Aqui foi flop. E aqui eu acho que eu paro. Vamos ver. Vai depender de como vai ser esse multi. Ah, vamos ver. Se for um garantido ruim, eu paro aqui. Nossa, eu acho que tá 5/6 agora, ou 6/6. Mano, que isso? Tá. Aqui na real foi flop, mas eu vou continuar porque tá dropando SSR, vai, até acabar a sorte. Lost Vein. É obrigatoriamente ter, tem que ter os raiozinhos, né, pra vir forma final, né? É. Canta! Miláscula, boa, boa. Cara, eu vou continuar até eu ver que começou a flopar, tá ligado? Não vou desperdiçar essa sorte. Tá, flopou um. Se flopar mais um, eu paro. Se flopar mais um, eu paro. Mas aqui já deu muito boa, cara. Que isso? Você é louco, tá? Esse cara, que isso, tá? Eu tô dando muita sorte, que isso, velho. Aqui deu azar, na real. Eu já tinha deixado ela 6-6. Cara, eu vou continuar, dane-se. Flop. Cara, mas eu tinha que vir um Escanor, velho. Eu tenho que pegar. Até a gente tá na metade do banner, né? A gente tinha que pegar mais um Escanor aqui. Saco. Flopou. Tá, mais um flop, eu parei. Mais um flop, eu parei por hoje. Skip vermelho. Parei. Foi bom. Foi bom, peguei bastante boneco que faltava tipo uma dupla para deixar 6-6. Deu boa já. A Hell. 5, perfeito. Só a Elizabeth que eu não peguei ela até agora aqui dos festivais. Tá. Vamos até os 600 hoje, só pra ver como é que tá minha sorte hoje. Mas a princípio não está muito boa. Opa.
Opa, opa. Não! Era pra ter voltado. Outro Jerry King. Ok. Será? Será? Não. Acho que ela já tinha lá 6-6 agora. Só vai. Droga. Vou continuar porque tá vindo SSR. Me empolguei. Cara, eu preciso de um Scanor, mano, antes do garantido. Um Scanor antes do garantido, jogo. Se eu flopar mais um, eu paro por agora, eu acho. Vamos ver. Vou esperar pegar o último ticket. Ui, eu flopei pra pegar o ticket. Eu só consegui pegar amanhã o último ticket. Não. Eu já tinha deixado ela 6-6. Ok, será que vão escanar aqui? É que eu nem lembro mais, eu fiz 3 ou 4 rotações? Eu acho que eu fiz 4, né? Putz, eu esqueci. Foi 1800 no primeiro dia. Essa é a quarta, essa é a quarta, essa é a quarta, essa é a quarta, essa é a quarta. Mas eu não me lembro de ter postado a minha outra summonada. Volta, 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 volta. Voltou. Tá, agora por favor seja Scanor. Seja Scanor, Deus. Scanor, Scanor. Por favor, Deus, seja Scanor. Se for o Meliodas, eu vou coringar, velho. Se for o Meliodas, eu vou coringar. Eu não sei. É, eu não sei se pode ser Meliodas aqui, mas acho que em teoria pode, né? Por favor, seja Scanor, jogo. Scanor, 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 Scanor. Não, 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 não. Não, velho, não, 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 não. Não, velho, tão perto, tão perto, a vitória tava tão perto. Ah, mas eu uso o último ticket que eu vou pegar de graça, nossa, cara. Que tristeza. Que tristeza, velho. Bro, que triste. E pior de tudo é que a loja é horrível, mano. 6SA. Tem limite de um? Nossa, é, tem limite. Por que cacete tem limite? Eu não consigo comprar mais de um por semana. É só 3 selos. Mano, mano, que bagulho horrível. Nossa senhora. Tristeza. Ok, peguei o último ticket de graça. Será que acontece um milagre aqui? Eu acho que não. É. É, então acho que encerrei aqui a minha summonada no Scanor. Infelizmente não deixei ele 6/6. Talvez eu summone mais se eu der muita sorte no banner dos 4 cavaleiros ali. Mas, por enquanto, assim então, Scanor 5/6.
E não tá ruim, né? Próximo banner que ele aparecer, eu deixo ele 6/6 com muita chance. Mas é isso. Foi mais ou menos. Mais ou menos. Ao menos o banner em si eu praticamente zerei, né? Quer ver? Deixa eu até botar aqui a lista de comparação. Aqui, eu praticamente zerei o banner. Tipo, eu comecei assim. Tava todos esses personagens aqui com faltando dupe pra deixar 6/6. Deixei todo mundo 6/6 daqui. Deixei 5/6, 3/6, 5/6. Elizabeth, eu não peguei uma Elizabeth sequer. Ou peguei, deixa eu ver aqui. Ah, não, peguei uma. Peguei uma. Peguei uma. Peguei uma. Ela tá 4/6. Peguei uma Elizabeth. E é meio que isso. É meio que isso. Daqui eu só queria ter pegado mais um Scanner, velho. A real, tanto faz. Ela não ganha mais revive a partir do 5/6, se não me engano. Elizabeth também tá bem meme no geral. E é meio que isso. Zerei o banner praticamente, você é louco.